Uma bateria de caminhão que havia sido furtada foi recuperada no Vale do Aço. O caso foi registrado no bairro Santa Terezinha de Timóteo. Ô, gente, bateria de caminhão. Um homem foi preso suspeito de ter cometido o furto. A Gisele vai nos contar sobre a dinâmica desse caso. O homem levou essa bateria para quê, Gisele? Me conta sobre isso aí. Nico, a vítima é um homem de 41 anos. Ele contou que estacionou o veículo em frente à casa dele e, em certo momento, ele ouviu um barulho estranho. Quando verificou, eram duas pessoas que estavam levando a bateria do caminhão dele, Nico. A polícia foi chamada e, quando a polícia saiu em rastreamento dos criminosos, um deles conseguiu fugir dos policiais, o outro foi abordado e com ele encontrados os materiais que foram utilizados para furtar a bateria e também a bateria, porque a pessoa que fugiu, o criminoso que fugiu, deixou a bateria para trás. Ela teve danos, né, e por isso não pôde ser apreendida e ficou com o motorista do caminhão. Este suspeito que não conseguiu fugir dos policiais, é um homem de 25 anos, ele foi preso. Volto com você. Bateria de caminhão, Gisele.